Fala galera, beleza? Aqui é o Davi, estamos começando agora mais um vídeo. Antes de começar, já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Hoje vai ser um vídeo meio diferente. Eu vou jogar Mastercraft. Se eu falar alguma palavra com A, uma palavra com A, o vídeo acaba, tá? Tá. Começando a partir de agora. Eu vou jogar Mastercraft. Vou criar um mundo vamos pegar medir pere vamos crescer o medir vem fazer um crescer table meu ok, vamos fazer greveto e piquete de medir ok, vem peguei pedre pere pere peraí, ok, pronto, vem peguei medir. Ah, mano, eu falei medeira. Ah, véi. Ah, mano. Ah, tá bom. Tá. Vamos sair desse mundo? 4 minutos, mano. Foi muito pouco. Tá. Vamos. Eu vou ter mais uma chance, tá? Pera. 3, 2, 1 e valendo. Vem criar um mundo para sobreviver, tá? Ok. Vem
peguer, medir, ter, fazer, crefit, tem, bom, te, vene, peguei, mei, medeira, medeire, te, ok, te, veme, cre, te, medeire, ok, frente, olhe, que, che, ele, vou, subir, nele, enem, frente, ok, erguer, vou, fazer, piquerete, de medeira, perdi. É muito difícil, velho. Então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Falou, até a próxima. Peraí. Falou, até a próxima. E fui.